tudo bem com você? Hoje a gente vai dar uma voltinha e a gente vai procurar alguns fidget-toys. Por enquanto a gente só tem caseiro, mas hoje a gente vai ver se a gente acha algum comprado, né, produção? Oi, gente, é verdade. Já já a gente vai chegar lá e mostra pra vocês todos os lugares que a gente passar procurando o tal dos fidget-toys, né? Pessoal, agora a gente tá aqui procurando alguns fidget-toys, né? Ó, tem várias lojas, tem lojas de roupa, tem de brinquedo, tem de várias coisas. E a gente vai tentar achar, né? É, ó o balão ali. Então vamos continuar a procura. Se a gente achar, A gente vai mostrar pra a vocês. gente volta pra mostrar, né? É isso aí. Olha os balões, que lindo! Pessoal, a gente tá aqui procurando os fidget-toys e a gente achou esses mini cubinhos. Olha só, gente. Eu tenho um grande e eles são bem fofinhos, né, produção? É verdade, muito bonitinho. Só o que veio. O lado da agulha também vou usar isso. Nadar, né? Agora eu vou com mais. Tem muita coisa legal, né? Vem Muita compra coisa pra que- mim, mãe. Compra pra mim, gente, que eu comprei já. Acho que a gente achou só esses por enquanto, né? É, E ele é quanto? R$4. R$4, né? É, gente, então eu Será acho que tem eu vou mais? Eu acho que deve ter mais alguma coisa. Vamos procurar, né? Continuamos aqui procurando. Achamos legos, cofrinhos, muita coisa bonitinha. Mãe, ali, as carrinhas ali. A Clarinha quer tudo, né, gente? As carrinhas ali, quer E aí, Lulu, não achou mais nada aí, não? É, gente, achei muito mais que um fidget-toy. Olha, o carrinho. Aqui tem até transparente, olha só, Que gente. lindo! E é R$6. Vem cá, gente. Deixa eu mostrar. Procurar. Olha, gente. Gente, vem cá. Isso é fidget-toy? Gente. Eu acho que é, né, gente? Aqui, gente. Olha. Ah, vamos perguntar se tem aquelas molinhas, né? Se tem. Mostra, pessoal. Pessoal, vem cá. E olha o que eu encontrei hoje. Ah, o que é isso? Mochinho. É? O que é isso? Mãe, aqui. Esses negócios aqui. Que bonito! O que é isso aqui? Ó, Mochinho. é um pati. Leite. Ah, Olha, gente. Eu achou patinete, patinete. só, eu quero. Ela tá doida querendo patinete. Nossa, mãe, eu gostei Eu acho que não é não, produção, olha. Ah, é Porque tem fidget-toys que verdade. montar. É uma E ele é bolinha. Que R$2. bonitinho. Olha, gente. Olha, gente, eu vou Que levar. fofinho. E é de montar, né? Clarinha fica doida nessas É, lojinhas, gente. né? Então, Olha que bonitinha a bonequinha. é Com a- verdade, gente. Aqui, mãe. Motinha. Aqui. Quem faz barulho? Faz, mãe. Faz. Mãe, Eu. como é que faz? Deixa eu ver. Viu? Pessoal, a gente achou Eu esses dois aqui. Patinete, A gente vai levar eles. Mas, né, depois? gente, eu queria as mães patinete. Eu queria daquele. Você queria? É, gente, então a gente vai levar esses e vai procurar em outros lugares. Então vamos lá. Ó, achei as molinhas, ó. E eu também vou levar. E agora uma paradinha pro lanchinho, suquinho de abacaxi. Né, Clarinha? Tá gostoso? Roladinho de salsicha, coxinha, produção também. É, gente. Tá gostoso aí? Eu amo. Sorvetinho, né, Clarinha? A Lulu também. Agora a gente vai passar em mais uma lojinha pra ver se a gente acha mais alguma coisa, né? Então vamos lá. Vamos ver, Clarinha, se a gente acha mais alguns fidget toys. Uau, olha aqui que eu achei agora. Isso aqui
Olha que gracinha, né? Olha, veio essa Bem bonequinha fofinho. e E olha só, eu gente. peguei isso. Olha! E conseguiu achar mais uma, né, Lulu? Olha só, gente, o tamanho da bolinha de gude. É bem grande, né? Eu nunca tinha visto uma assim. Ai, gente, igual a minha. Então achou mais um fidget toys. É, gente. Cadê? Mas eu ainda vou dar mais uma olhadinha. Olha Deixa eu ver. garrafinha. Qual o valor? Olha, olha a garrafinha. É R$9,95. Garrafinha, linda. né? Olha a molinha, bem bonitinha, né, gente? Bem legal. E olha aqui que eu gastei essa coisa aqui, gente. Tem outras cores, ó. Olha aqui. Isso aqui, ó. Olha a banheirinha com bonequinho. O Olha rato isso. parece de verdade, olha. Deixa eu ver. Parece de verdade. Ai, gente, Olha olha que só. bonitinha a lousa, É gente. verdade. Bem fofinha. Gostei. Gente, eu já escolhi isso. Agora eu vou comprar. Ah, vai comprar. Achou mais alguma coisa? Olha, cheio de rato. Olha isso. Ele Credo. balança. Ó, gente, aí aqui tá. Olha isso. Olha, tem arminha de brincar com Olha só, água. gente. Muita coisa bacana. Kitzinho de médico. Eu também tenho. Olha o unicórnio de cabeça para baixo. Olha só o que eu achei. Uma slime, que também é, né, ó. E tem várias outras também, ó. Tem essa daqui. Tem ali neon. Tem vários, gente. E agora vamos ver o que eu vou levar. E ela não achou umas mais baratas, né? Umas molinhas mais ali. baratas. Eu vou levar essa daqui de arco-íris. Que linda, muito bonita. E é qual o valor? É bem mais baratinha do que a outra, tá vendo? Dá pra brincar com muitos fidget toys em casa, com coisas baratas, né? Pessoal, na hora que a gente tava saindo, eu achei mais um fidget toys, que é essa bolinha daqui, ó. Que aperta. Olha, então ela achou dois É, nessa gente, lojinha ó. ali, né? Ó, Mostra gente, a aí dá- molinha, que legal. É muito legal. Olha só, gente. Quando tem eu essa era- bolinha, ó. Quando eu era criança, eu brinquei muito com essas molinhas. Eu não sabia que ia virar fidget toys. Gente, ela é bem legal porque na escada ela fica descendo, descendo, é bem legal. Então, vamos andar mais, né? Pessoal, olha só o que a gente achou de fidget toys. Primeiro essa mola mágica, ó, que é bem legal de brincar. Olha só, gente, peraí, ó. Olha isso, Eu gente. gosto de fazer assim, ó. É bem legal. Olha até aqui. E essa bolinha daqui, ó, que foi bem Esse baratinha, cubo. Mágico, né? que foi R$2, olha só, gente. E ela é bem difícil de montar. Ela monta e desmonta. Gente, Aliás, ela desmonta e a gente monta, né? Aí depois, ó, essas pontinhas aqui, ó. São De bem- molinhas. É, gente, ó. Como é que ela São faz bem essa legais, ó. bola? Olha, gente. Olha só. E o que mais? Aqui. Cubo mais fininho, né, ó. Ele é bem pequenininho, Olha né? aqui, Ele gente. funciona. Gente, olha aqui. Funciona de verdade. E a gente também Eles achou, ó, querem. essa pulseirinha aqui, né? Um negócio de botar no Gato cabelo, miau. ó. Que é um gatinho, ó, gente. Que não é um fidget toys, mas a gente achou muito fofo. E por fim, essa bolinha daqui, ó. Que é bem... Bem bolinha, que é bem... Satisfatório. Aqui, gente, que eu Olha. montei. Olha. É bem legal, Aqui, ó. gente. Olha só. Olha só que eu fiz. Olha só, gente, que legal que é a molinha, ó. E pra fazer assim também, ó. Gente. Já acharam? Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Ei!